Só no final, assim, que eu não sei parar. E vai de novo? Eu não sei parar. Você quer gravar ela duas vezes ou quer, tipo, repetir duas vezes ou uma só? Pode ser uma só. Pode ser uma só? É, aquela primeira eu fiz certinho. Essa que eu usar, eu gostei de novo. Vamos mais uma. Deixa eu ver o tempo que vai ser aqui, ó. 4 e 10. Que aí eu falo pra ele.